Tem peixe, tem peixe, tem peixe. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways. Nosso canal, tudo bem com vocês? Diego na área, mais um dia hoje maravilhoso, Deus seja louvado. No episódio de hoje a gente veio fazer uma pescaria de praia, rapaziada, pescar e comer, beleza? Fica conosco nesses vídeos, deixa o like, se inscreve no canal. Condições do dia hoje, galera, maré hoje tá de enchente, tá numa enchentezinha boa aí, galera, ó. Escolhi aqui esse canal, ó. Ó, essa valazinha aqui, a maré tá enchendo, vai encher mais. Vamos ver se vai chegar um peixinho aí, beleza? Mostrar um pouco do nosso equipamento aí pra vocês. Vara de 4,50 m da Albatroz. Molinetezinho da Albatroz também, rapaziada. Aí esse conjunto todo aí foi um presente de um amigo meu. E é isso, estamos esperando um peixinho bater aí. Vamos ficar até meio-dia, que vai ser a força da enchente aí. E vamos ver se vai sair um peixinho pra gente fazer aquele almoço. Deixa o like, se inscreve no canal. Diego na área. Espera só a lapada. Pegou, galera, pegou. Pegou, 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 pegou. Vocês viram aí a lapada, galera? Vocês viram a lapada? Começou a ficar bem mais alta. Tá tendo muita ação, galera, de peixe pequeno até agora. Vamos esperar um peixinho aí pro almoço aí, se Deus quiser. Vamos ver o que é. Aê, galera! Uhul! Pampão galhudo! Olha aí, olha, graúdo. Mais outro, ó. Pampo galhudo. Olha só, galera. Aí, ó. Pampozinho galhudo. Tem muita força, bate bem na vara. Os engalhudos aí, galera, mais um pro almoço. Obrigado, Jesus. Bateu bem na vara, hein, galera. É, lá pra dezembro, janeiro, quando começar a chover, a temporada de chuva de inverno, vai chegar a temporada dos pampas aí. Essa temporada a gente vai estar preparado, hein, rapaziada. Já estamos pegando as manhas, os macetezinhos aí da pesca de praia. E na próxima temporada de pampa aí, que vai dar aqui em maio, março, a gente vai estar preparado. Iu! Vou botar a vara na água aí, mais um pampinho graúdo. O almoço. E a gente tá pescando aqui, nesse paraíso. Obrigado, Jesus! Mais um dia maravilhoso, pela tua bondade, pela tua misericórdia, a tua graça. E tem nos sustentado. Deus seja louvado, rapaziada. Vamos botar a linha na água. Ó,
rapaziada, olha. Bagrezinho graúdo, ó. Olha aí quem saiu aí, olha. Bagre, galera. Famoso bagre. Bagrezinho aí de 1,5 palmos. O bicho é guloso. Puxou o anzol. Tudo eu vou estar liberando esse bagre. Simbora, bagre. Eu quero é pampo. Esse é de camarão, galera, ó. Jogando aqui, rapaziada, onde tá quebrando aquelas ondas lá, ó, que é mesmo uma barroca zona funda do canal, aí tá saindo um peixinho lá. Na água, galera. Agora vamos se sentar um pouco e esperar o peixe bater, né? Vamos ver se a gente tem paciência de Jó. Esperar o peixe bater. O horário do peixe comer é mais na hora da enchente. O sol já tá bem quente, galera. Agora são 8 horas e meia. 8 horas e meia, maré de enchente. Senhor Jesus! Outro pompom galhudo! Uhul! Graúdo, galera, ó! Olha aí, ó! Obrigado, Jesus! Pompom galhudo aqui, galera, no sequinho. A maré tá bem baixa. Nesses canais aí, olha só que pompom lindo, galera, ó! Graúdo, galera, ó. Joguei a vara. Quando eu olhei, tava toda frouxa. Quando a frouxa, rapaziada, é peixe na linha, ó. Um pingalhudo bacana, graças a Deus. Viu? Obrigado, Jesus. Já é dois. Dois graúdos. Saiu mais um peixinho, galera. Esse aqui parece ser menor, pequeno. Olha, outro pompim, galera. Caiu. Aqui, galera, pompom galhudo, olha. Eita,
Vem cá, garoto. Calma, calma. Calma, cara. Aí, rapaziada. Essa é uma espécie de pampo que se chama pampo galhudo. E normalmente o tamanho dela é... Esse aqui ainda tá pequeno, mas ele cresce mais um pouco assim, ó, o galhudo. Mas esse aqui vai estar voltando pra vida, beleza, rapaziada? A gente já tem 3 médios já pro almoço. Vai-se embora. Foi-se embora. Vamos voltar a botar a vara na água, que tá saindo muita movimentação hoje, galera. Graças a Deus. É isso, rapaziada. Tá na hora do almoço agora. Melhor parte, né? A gente já pescou, graças a Deus. E hoje vai ser um pirão. Vai ser um cozido de quê? De peixe pampo, rapaziada. Olha aí como tá lindo aqui, ó. Só pampo galhudo aí, ó. Tamanho bom, rapaziada. 3 pampo galhudo. Olha aí, ó. Eles aí, ó. Já estão tudo limpinho aqui. E aqui nossos ingredientes para nosso almocinho de hoje, beleza? Azeitezinho de dendê, aí tem uma cebola, tem um pimentãozinho, tem aquele sal. E a gente vai estar começando a fazer o nosso preparo agora. E vamos acompanhar aí, beleza? Tudo bem simples, só para matar aquela fome. A vara tá bem aqui, rapaziada, ó. Vara Zona Channel, armada aí. E se pegar, a gente já vai estar perto e vamos correr para ver a emoção aí, beleza? Vamos que vamos pro preparo agora. Coloquei a polpeira aqui na frente aqui, galera, para parar um pouco do vento, que tá ventando muito. Mas agora a gente vai cortar as verduras aí. Vamos lá. Azeite de dendê. Já liguei nosso fogareiro, galera. Coloquei essas mochilas aqui de lado pra parar um pouco do vento. E agora vamos temperar essa panela, né? Aí, galera, que lindo, olha. Panelada já tá pronta aí, ó.
cebola, pimentão e pimentinha de cheiro, azeite de dendê e sal, galera. Agora eu vou tampar e vamos esperar a magia acontecer aí. Rapaziada, tá na hora do nosso almoço. Agora tá armada. Média de meia hora aí, não bate nada mais. Mas a gente já fez o almoço, graças a Deus. E a gente já vai preparar nosso pirãozinho. E hoje a barraca tá ali, galera. Mas eu resolvi fazer aqui mesmo, pra ficar mais um pouco perto aí da vara. E se tivesse alguma batida aí, eu tava perto. Mas tamo aqui, vamos comer, almoçar. E vamos já para casa. Hoje é um pirãozinho de pampo, rapaziada. Um cozido bem lindo, maravilhoso. Peixinho fresco que a gente mesmo pegou. E Deus é muito bom. Vamos fazer o pirãozinho agora. E vai ser bom demais. Olha como tá lindo esse pirão, galera. Pirãozinho já feito. Ó, minha colherzinha tinha improvisada aí, ó. E hoje é o quê? Hoje é pampo, rapaziada. Pampozinho, ó, cozido. Chega a tá desmanchando, ó. Olha aí essa dádiva aí, ó. Tá servido, rapaziada. Deus abençoe. Hoje é um pampozinho cozido, ó. Iu! É bom demais, Júnior. Obrigado, Jesus. Ó, tá desmanchando, ó. Ó. Pampinho muito bom, galera. O peixe tá muito saboroso, bem cozido. Servido, rapaziada.
isso, rapaziada. Esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero que vocês tenham curtido aí. Hoje foi pescaria de praia, saiu alguns pampo galhudo e a gente fez o almoço dele, foi maravilhoso. Obrigado, Jesus. Deixa o dedo no like aí, se inscreve no canal. Deus abençoe cada um de vocês. Até o próximo episódio, se Deus quiser. Valeu!